dia, amigo do canal. Mais aqui uma vez, pessoal, já puxamos uma cachoeira, a nossa pescaria. O sol já tá saindo ali. Nós já puxamos uma cachoeira, começamos hoje, foi cedo, porque a gente já tava imaginando que às vezes ia vir assim, ó. Aqui, ó. O mano tá aí, ó. Uma atrás da outra, pessoal, ó. Vou puxar aqui um pouquinho aqui pra vocês verem aqui como tá vindo aqui. Aí, ó, tá vindo todo tempo de jeito assim, um peixe atrás do outro. Todo tempo assim atrás do outro, ó. Só a pura boca pema com pilocaia. Parece que ali vem até um serra. Gruda, pega aqui o celular aqui, gente. Vou tirar a mais pequena, ele cai. Pega assim. Eu acho que é um serrinha mesmo. Uma espada. Pescada branca graúda, pessoal. Aí, ó. Graças a Deus. E ó. Vamos tirar agora. Agora que não é brincadeira, não. Vamos tirar. Voltando aqui, meus amigos, para mostrar como é que vai aqui. A diferença foi pouca, pessoal. Aí, ó, muito peixe mesmo. Curuca, pouca pema. A sardinha diminuiu por causa da malha da rede. É mais pequena. Aí, devido à malha da rede ser mais pequena, aí a sardinha tá dando mais pouco, tá vindo mais pouco na rede. Mas essa curuca média, essa pouca pema, e aí de vez em quando uma pescada, um ariacó. Aí eu não sei se aí dá pra vocês ver, aí a rede, aí, ó, aí a rede, tá aí os peixes, e lá vem mais lá na frente, ó. É todo tempo desse jeito assim, a gente vendo dois, três peixes na frente. Bora, aí, Alexandre Magno, aí, seu João da Panelada, aí, meu Cirilo Messias, como não vem aí? Um atrás do outro, graças a Deus. Vem aqui próximo, tem uma canoa. Canoa aí pertinho de nós. Só que essa canoa aí, pessoal, ela, as redes dela é pra pescar serra. As nossas aqui é rede da Maia 7. Pesca o serra, pesca todo tipo de peixe. Aí pra fora aí só que tem a canoa. Lá vem um peixe maior. Thank you.
Malha 7, pessoal. Malha 40 na malha 7. Voltando aqui, meus amigos, mostrar pra vocês como é que tá aqui. O negócio aqui tá engraçado, pessoal. Tá engraçado. É sério. O negócio aqui tá é sério, né, Juninho? É sério. Aí, ó. Repara aí quando tá aí. Juninho tá de baixo, ó. O jeito aí, ó. Aí, ó. Nós estamos botando é dentro, aí, ó. Repara aí, pessoal. E é só o curucuruca. Alguma boca pema que tem. Aí, ó. O jeito aí que não tá aí, ó. Mas não quer parar aí. Aí quando chegar, a gente bota assim, quando chegar lá o pessoal vai ajudar a gente a tirar da rede, porque se nós for tirar esse peixe aqui, do jeito que tá aqui, nós vamos terminar lá para as 10 horas do dia. Ou mais, viu? Aqui já tiramos aqui um tanto de sardinha, ali para trás já tem um bocado de peixe, ó, nós já tiramos. E agora, nós meio que tem nós colocar dentro para poder... Tirar, eu não sei se a canoa, se for do jeito que tá aí aqui, essa canoinha aqui é uma canoinha de 6 metros de tamanho, aí dá não, viu? Ainda tá faltando ainda umas 15 a 16 pontos de rede. Eu tô pensando que daqui pra lá vai pagar mais aí. Vamos lá, daqui pra lá a gente mostra mais como é que vai ser aí, ó. Ainda tá aí, como não vem aí ainda, ó. Parece que tá vagando mais. Elas estão vindo agora mais distante uma da outra. Voltando aqui, meus amigos. Terminamos já de puxar as redes, agora já vamos embora. Terminamos mais cedo, pessoal, porque batemos o peixe dentro. Já vai as canoas ali por baixo ali, ó. Vai por baixo do pano. Tá aí, pessoal, peixe aí, uma peixada aí na rede aí. Canoinha Grazi hoje chega a raiar cocadinha. Era aí, ó. Mas não tá aí, ó. Viu? Não tá aí, ó. E tem um peixe na rede. E tem peixe na rede, tem peixe lá na frente. A rede tá pesada. Graças a Deus. Aí, pessoal, agora nós vamos jogar o peixe ali pra frente. Estamos jogando o peixe ali pra frente, ó. As curucas. Jogando as curucas ali pra frente. Que é esse peixe aqui, pessoal. Aqui, nós conhecemos esse peixe aqui como curuca, viu? Esse aqui, ó. Curuca, pessoal. É um peixe bonito. Mas aqui na nossa região aqui, ele não tem valor comercial. E as redes aí tá lotada só deles, tá cheinha. Não tem valor comercial não. É um tipo de peixe que lá pra banda do sul, eles conhecem como cruvina. E aí tem um valor grande, lá na banda do sul no Rio de Janeiro. Mas aqui ele não tem esse valor comercial não. Não sei se a gente... Até vai vender esse peixe, né? Mas se não der, a gente leva pro interior. Pra doação. Muito peixe mesmo, pessoal. Tá na safra. Não sei se vocês... Alguém vai lembrar de... Que teve uma vez aí que... Eu peguei esse peixe aqui e foi dar, pessoal. Desse peixe tá bem há um mês e pouco atrás, mas graças a Deus, pessoal, tem serrinha pelo meio, tem pescada, tem ariacó, é um peixe todo misturado. Vou ajudar aqui o Giovanni a ajeitar aqui o peixe.
as pescadinhas aí, ó. Espada também. Fodoca. Tá bem misturadinho o peixe, pessoal. De volta aqui, meus amigos. Vou mostrar o resultado da pescaria de hoje pra vocês aqui. Mandar um alô aí. O Francisco Assis na Barreta, Rio Grande do Norte. A pescaria dos Roseno. André Luiz na Praia do Japão, Mário Ivan Rocha. Irmão Gil sem Bitupitar. Alô aí pro Júlio Beite. Júlio Beite. Betinho no Paracuru. Aí pessoal, ó. Os canoas estão quase tudo no seco. Vem chegando outra aqui, ó. Outras duas. É o Maurício e o Noel Neu. Esse daí deixa aí, pode deixar aí mesmo. Aí ó pessoal, o resultado da nossa pescaria, ó. Esse aqui, pessoal, esse peixe aqui, essas quatro cavernadas aqui, só que nós separamos para vender, viu? As curucas estão lá na frente com as sardinhas. E outras curucas estão aí na rede, tá aí, ó. A rede tá lotadinha, aí tem umas cinco redes lotadas de peixe, cheia de peixe mesmo. Que não deu para nós tirar, porque se nós fosse tirar, nós não chegávamos junto com as outras canoas. Até no pano tem rede de peixe. Até no pano, na vela da canoa, vem peixe, ó, no bolso do pano. Aí, ó. Pois é, pessoal, graças a Deus, uma carrelada de fodoca com pescada branca e dentusca. Uma cavernada de areacó com carapeba. E duas de boca pema. Duas cavernadas de boca pema. Ao todo, quatro cavernadas. Aí, pessoal, ó. Deixa aí o seu joinha, se inscreva se você não é inscrito, compartilhe o vídeo e deixa aí seu comentário. Peça o seu alô, se você quiser um alô, peça nos comentários que eu vou anotar seu nome para mandar o alô para você. Irmão Valneiro, pescador de serra. Valeu aí, irmão Valneiro. Então não, né? Então não. Chegar será brigado atrás deles ainda. Armaram, ó, agora. Armaram agora. A outra me canou, pessoal. Que não tinha chegado ainda. Tem outra puxando também. Não, tá afundeada. É uma linha da pano e a motor. Valeu aí, pessoal.